abertos. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. A gente tá fazendo show, você começou a dançar. A música. Hã? A música. É a música. É a culpa do DJ, então. Vagabundo. Oh, não. É show de hipnose cômica, não é show de dança. Não, tá bom. Você atrapalhou. É, deu uma atrapalhada só. Atrapalhou no show. O show. Desculpa. Tá bom, senta. Normal, é normal, né? Né? A gente às vezes tá fazendo show e às vezes as pessoas sentem aquela vontade enorme de dançar. Isso é normal, mas atrapalha o show. Esse que é o problema. Olhos abertos? Tudo bem, excelente. Essa assim é bom. Incrível. Muito bom. Aqui, você atrapalhou o show de novo. Desculpa. Quem que tá? Não sei. Tá cansado? Tá? Como chama essa? É, música russa, não? É. Sei lá, que é isso. Peraí. Vem cá. É, vai pensar agora. Peraí. Ai, não, Deus. Vem cá, ó. Você vai ficar de castigo aqui, ó. Vem cá. É russo? É russo, né? Senta aqui, ó. Castigo. Não é... Não é... O show é de hipnose, não é de dança. Tá bom? Sim, senhor. Tá bom, senta aí. Tá bom. Normal, bom, né? Vamos continuar o show. Ai, meu Deus. As pessoas atrapalham, é como eu tava falando. Toca uma música, às vezes a pessoa quer... dançar, mas normal. Então a gente vai deixar aqui, você fica aí e ninguém mais atrapalha o show. Não vai mais. Essa música russa é incrível. Era ali e você veio pra trás, se disfarçar. Só pra se esconder, se virado... Esconder. Oi? Oi. Culpa do DJ de novo. Vagabundo. Vagabundo! Tá me zoando. É, tá bom. Eu vou te colocar aqui de novo, mas... É. Levanta, tá? Gente, tá, ó, vou falar um negócio pra vocês. Esse show aqui nesse teatro, eu acho que nós já fizemos... 33 vezes. 33. Só esse show. 33. 33. Ai, que foi? Oi? Você... Pode sentar aqui. O quê? É 33. Eu ganhei na loteria. Ganhou o quê? Na loteria. Na loteria? 33? É. 33? 33. Ganhou muito dinheiro, não? Ah, eu não lembro. Não lembra? Mas você ganhou. Nossa, fiquei milionária. Com quem você veio mesmo? Cadê? Pitu. Pitu, cadê Pitu? Levanta a mão, Pitu. Pitu! Você vai dividir com ele, não? Claro! Tá no lucro, hein, Pitu? E sempre que eu vou 33, fica mais eufórico. 33, não é? A emoção bate mais forte. Como é? 33, é? 33, é. Seu número da sorte é 33. 33. Olha aí, Pitu. 33. Eu comprei o relógio hoje 31, né? Se olha! Vai dividir com o Pitu? Vai dividir vai com ele? Claro! Ah, seu nome? Sara. Completo. Nome completo. Vai ser Sara. Sara Francine. Molas Braga. Tá gostando do show? Tô. Você veio com quem? Com meu marido e com a minha cunhada. Sabia que você fica mais gaga? Seu nome, qual completo? Sara. Francine Molas Braga. Perfeito. Cadê o... Você veio com o seu marido, o seu namorado? O que, que é? Quem que veio com meu a Sara? Marido. Tá lá em cima. Opa. Ah, tá ali em cima. Tá, legal. Seu nome? Amanda. Ai, Amanda, tudo bem? Você veio com quem, Amanda? Eu vim com o Pitu. Oh, cadê o Pitu? Pitu, levanta a mão, cadê você? Mas dá um beijinho. Que é o Pitu? Ele é... Amorzinho da minha vida. É. Você já tinha sido hipnotizado ou não? Não. Tá gostando? Eu acho
adoro. O que, que é? Eu adoro. É, adora. Tá, legal, oh, Amanda, bem. Legal. Uhum. Parabéns, viu? Uhum. Dias da semana, segunda, terça, quarta, quinta e... Quinta? Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado. O que é? Sábado e domingo. Isso, sábado e domingo. Tá, perfeito. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.